Olá, amiga. Olá, amigo. Sejam bem-vindos a esse programa Saúde sobre a Mesa. Eu sou o Dr. Walter. E nós estamos aqui para aprender uma outra receita que você vai gostar muito e que fica na página 50 desse livro, da minha autoria, que se chama Salada de Ovo, entre aspas. Porque, entre aspas, porque não tem ovo, mas tem aparência. E essa salada de ovo nós vamos aprender a fazer com receita simples também e com ingredientes que promovem saúde mental também. Por exemplo, castanha de caju. Se você comer uma mão cheia a cada 12 horas, você pode até substituir Prozac ou fluoxetina. É um ótimo antidepressivo mental. E também nós vamos usar açafrão em pó, como também se chama açafrão da terra. E esse açafrão, ele é excelente anti-inflamatório. E ele também promove neurogênesis, quer dizer, ele reproduz novas células nervosas. Esse é por causa do cocaminoide que o açafrão tem. Se você fizer alguma receita com açafrão e com um pouquinho de pimenta do reino, não para ficar picante, é só uma pintadinha, você pode potencializar 3.000 vezes mais o seu poder anti-inflamatório e também anticancerígeno. Então, por que não usar de vez em quando o açafrão? Outra finalidade do açafrão também é branquear os dentes. Você pega o escova de dente e você coloca o escova de dente dentro do açafrão em pó e começa a escovar por 4 minutos e faz alguns dias, os dentes ficam brancos e brancos, não precisa de branqueamento no consultório odontológico. Então, tem muitas finalidades. Na Índia se usa muito esse açafrão e, portanto, também não se encontra, ou digamos raramente, pessoas com Alzheimer. Então, podemos prevenir contra Alzheimer, contra Parkinson, contra demência. Por quê? Como já falei, causa neurogênese, produz novas células nervosas. Então, isso é muito bom. E as pessoas que sofrem depressão, é um excelente alimento para usar, porque pessoas com depressão, eles têm uma inflamação do cérebro. É uma espécie de inflamação. Então, podemos combater contra a inflamação, combatendo a depressão. Isso somente no caso leve e moderado. No caso grave de depressão, já não vai ajudar. Aí precisa de consulta médica psiquiátrica. Então, vamos preparar com esses ingredientes que está a esse lado, para bater no liquidificador, e esse outro ingrediente que está aqui, que vai ser acrescentado depois, quando estiver tudo pronto. Vamos colocar água. A quantidade está indicada na tela. Vai limão. Vai alho, vai também castanha de caju, e vamos colocar bastante açafrão também enquanto está batendo, senão...
Agora vamos acrescentar sal. Pronto, agora vamos despejar o conteúdo que foi batido no liquidificador. E a cor ficou muito bom. Pena aqueles que estão assistindo não podem provar agora e ter que fazer em casa, né? Para poder experimentar. É só dar um gostinho da ideia para você fazer. E aí, depois, se você conseguiu tirar tudo aqui dentro, você acrescenta os outros ingredientes que já foram cortados em cubinhos. Pronto, aí já está o máximo que posso. Aí vai pimentão vermelho, vai cebolinha verde e vai também aipo ou salsão picado. Pronto. E aí é só misturar entre si. É uma delícia para você primeiro também experimentar. Você pode fazer chips de verduras. De que forma? Você corta nabo, couve rabano, cenoura, qualquer raiz que você pode escolher, cortar em fatias finas. E você pode comer assim como em forma de chips, um chips natural, que não engorda e promove a saúde que você quer conquistar. Porque esses chips que se compram por aí, chips de milho, chips de batata, tem muito acrimilamida, como se pode dizer. Isso é altamente prejudicial, é uma gordura aquecida por causa dessa fritura que libera essa substância e causa problemas de fertilidade, causa de envelhecimento precoce, causa câncer por causa de muitos radicais livres e assim por diante. Então é melhor usar esses chips de vegetais, como eu já mencionei. Então está pronto para você consumir. Bom, isso é uma outra ideia para que você pode ter uma saúde mental, uma saúde anti-inflamatória. Tem um fator anti-inflamatório bem elevado, que é muito bom. E você pode fazer uso ao teu benefício. E que Deus te abençoe.